Oi, gente, olha aqui o cardápio do lugar, Hotel e Restaurante O Alemão. O cardápiozinho para vocês darem uma olhada nos preços, nas bebidas, aí ó, os aperitivos, aí tem as entradinhas. Eu pedi o pão de alho, pedi um pãozinho de alho para poder esperar o prato principal, que eu pedi esse aqui, ó, filé roquefort. É para duas pessoas. Os pratos aqui são para duas pessoas, tá, gente? Só não a parte de massas, que é individual. Gente, no clima frio, tô no clima frio, mas sabe que eu sou louco por cerveja, né? Então, pedi uma Heineken, né, para poder acompanhar, para esperar esse almoço, e a Dimar pediu uma Eisenbar pra ele, todas 7,50, viu? Cada uma, gente. De alho, gente, R$5, tá? São quatro baguetinhas dessa aí. Ai, meu Deus, será que isso tá bom, hein, gente? Tá com uma cara gostosa, viu? Vou já dizer pra vocês se isso tá gostoso mesmo. Gente, é muito gostosa a comida aqui, viu? Eu tava... Ah! É muito bom! O macarrão parece que é cozido. E depois é frito. Uma delícia, simplesmente delicioso. Falar de boca cheia, não. No ponto do sal. Uma delícia, uma delícia. E a salsinha que eu tenho aqui dá um toque especial no molho. Gente, saí da mesa que eu tava ali por causa do sol, tava batendo aqui. E aí vim pra esse lugar aqui, ó. Esse ambientezinho, ó. Quase que reservado, né? Só tem uma outra mesa ali. É muito legal aqui, gente. Olha, tudo escrito com de giz. Eu acho que a galera que vem pra cá escreve. Eu vou já perguntar se pode escrever ali, que eu quero botar o meu nome do Edmar ali também. Vem a sobremesa, gente. O Autostrudel. Autostrudel. Eita, que o bicho é grandão, viu? Rapaz, obrigado, viu? Gente, aí o Autostrudel é uma receita alemã. É uma torta. Uma torta quente, ó. Tô vendo que tem passas ali. Vou comer ainda pra ver o que é que tem. Aí vem com sorvete de morango. Isso deve ser gostoso. Gente, é uma torta de maçã com... Aí tem passas aqui, para ver se o negócio tá bom, né? Pega! Ave Maria, Satanás! Muito bem. Meu Deus! Grande demais! Mas até que o negócio do Alter Strudel é bom, gente. Walter Strudel, Denise, minha amiga que é alemã aí, que mora na Alemanha, me ajuda para ver se foi é desse jeito mesmo, é Walter Strudel. Ah. Aqui atrás também dá para você deixar a sua marca registrada, dizendo que você já esteve aqui também. Muito bom, viu, gente? Aconselho demais você vir aqui nesse restaurante alemão. É um hotel também aqui. Muito bom. Pena que eu não fiquei hospedado aqui. Mas valeu a pena a visita para conhecer o restaurante, que a comida é muito gostosa. Galera, fiquei hospedado aqui na pousada lá Dolce Vita. Pousada muito bacana, top demais. É muito verde tem aqui na pousada. Te falar que essa pousada me surpreendeu positivamente, viu?
muito bom. Nada dos comentários negativos que eu vi na internet foi, viu, aqui. Muito bom, gente. Vou esperar agora pelo café da manhã, amanhã, pra ver se é gostoso. E será que vai amanhecer nublado aqui? Será que vai ter aquela névoazinha? Será que a gente tá tão alto? E esse aqui é o quarto que eu fiquei, gente, o quarto 2. Olha, tem uma varandinha gostosa, mesinha com cadeiras pra você sentar, tomar uma cervejinha ou um vinho, pra quem gosta. Nem trouxe vinho, era pra ter trazido um vinho pra tomar à noite aqui. Começando a esfriar, o clima tá ficando gostoso. De noite eu acho que vai ser frio, viu? Fala galera, ó, tô aqui no Empório Serrano, um barzinho que tem uns drinks sensacionais, ó. Pedi um Moscow Mule. O Jamilson é que fez o drink, ó, ele tá bem aqui, ó. E aí ele vai contar um pouquinho como é a preparação desse drink. O que é que tem no drink, Jamilson? Bom, a preparação desse drink, ele vai xarope de gengibre, certo? Vodka, gelo, um pouquinho de suco de limão. A gente leva ele na coqueteleira, a gente dá uma batida. Coloca na caneca de bronze, certo? Porque já é uma tradição de outros países, Moscow Mule ser servido numa caneca de bronze, certo? E pra finalizar, a gente por cima coloca um chantilly com raspas de gengibre. E vou te dizer, gente, que esse drink tá uma delícia, viu? Muito bom. Paulo Diógenes está bem ali atrás, gente. Eu fui lá, já tirei uma foto com ele, mas eu não pedi pra gravar, pra aparecer no canal. O cara tá aposentado, então eu não quis ser inconveniente, né? Já basta a foto. Gente, tá uma delícia isso aqui, viu? Coloquei o molhinho aqui pra ver se vai ficar mais gostoso ainda. Com o molho fica uma delícia, viu? Ó, delícia, viu? Tem bastante charque, viu? Porque tem bolinhos aí que vende por aí que não tem, não. E tá uma delícia isso. Galera, e o cardápio aqui do Empório Serrano, ó. Vou passar aqui pra vocês darem uma olhada, ó. Essa primeira parte, café, outras bebidas, bebidas sem café. Aí tem os salgados, tapioca, prato executivo, petisco, gente, ó. O que eu pedi foi esse aqui, ó. Bolinho de charque com macaxeira, R$22,90. Tem doce, bolo, tem bastante coisa aqui no cardápio. Tem as cervejas, ó, a Eisenbach, Edmar pediu a Eisenbach. A Eisenbach de R$6,90. E aí tem os drinks. Eu pedi o Moscow Mule, como vocês viram aí, o bartender falando, né, como é que faz o drink. Mostra falando da preparação do drink, R$21,90, galera. Ah, rapaz, você que veio trazer minha caipirosca, olha aí. Tá ótimo. Olha aí, gente, ó. É isso mesmo, nós encontramos numa rua aqui. Tem Mulungu, ó. Aí tá aí, ó. A procissão das vacas, né, ó. We'll be right back.
paramos aqui na Praça da Matriz, uma pracinha super bem movimentada, cheio de barzinho, tem os restaurantes, aí tem os trailers ali, em frente à Igreja Matriz. A Igreja Matriz, ó, fica lá, ó, subindo a escadaria, e aí aqui embaixo tem essa praça bonita, gostosa de ficar. Temos uma paradinha aqui no Don Giovanni, pedimos uma Heineken, né, porque vocês sabem que eu sou louco por cerveja. Uma surpresa aqui dentro, viu? Olha aqui o ambiente aqui dentro do Don Giovanni. Bacana demais isso aqui, gente, ó. A gente ficou lá do lado de fora, mas aqui dentro também é muito bom, viu? Bem quentinho. Lá fora é frio e aqui é quente. E, gente, passa um ventinho frio aqui. Caraca, acho que o povo que tá aqui nem se liga mais nisso. Mas a gente que vem de Fortaleza, pelo amor de Deus, um vento frio. Galera, pra dar uma esquentadinha aqui no frio de Mungungu, pedi um caldinho de frango, porque tá frio, viu, gente? Olha esse bolo de chocolate. Gente, eu vou me fartar aqui com essas coisas desse café da manhã. Olha isso. Olha que coisa gostosa. Gostosa não, né? Bonita, né, gente? Que eu não comi ainda. Uma delícia o bolo de chocolate. E o de banana, maravilhoso também. Muito bom. Galera, parei para almoçar no restaurante e pousada Monte Oreb. É lindo demais aqui o lugar. É no caminho para Mulugu. Antes de você chegar na cidadezinha, aí tem esse restaurante Monte Oreb. E aí a gente vai finalizar o dia aqui, né? Vamos almoçar e daqui a gente volta para Fortaleza. Parei nesse cantinho aqui, onde tem essas garrafinhas penduradas com as plantinhas. Muito bacana, muito bacana aqui. Depois de sair, eu me sinto obrigado a tirar a sandália e a pisar na grama e ficar um tempinho aqui, gente. Não posso esquecer de comentar, gente. Mulungu não deve em nada para Guaramiranga. A gente que tá em Fortaleza, a gente só vem para Guaramiranga, aí vai para Serra, vai para Guaramiranga. Gente, Mulungu é muito bom, tem muito verde também, tem muito lugar para você ir aqui em Mulungu. Não é aquela sofisticação de Guaramiranga, né? Que Guaramiranga tem aquela ruazinha, é única, né? Guaramiranga e Mulungu também é única, gente. É muito bom vir para cá, para Mulungu. É isso, gente. Mais um vídeo chegou ao final. Mulungu é uma cidade incrível. As pessoas aqui são atenciosas. Andando para ir para a Igreja Matriz e tinha acabado de terminar a missa e a galera descendo a escadaria e vinha falando com você, dando bom dia. A gente caminhando pela rua, os moradores, eles dão bom dia pra gente. Isso é incrível, gente. Não tem lugares que não tem isso. Então aqui, Mulungu, fica aqui meu recado. Mulungu é incrível. Vocês precisam vir aqui. É um lugar calmo e tranquilo, onde você vai ter muita paz. Natureza reina. A natureza reina aqui. Beijos e até o próximo vídeo, galera.